Isso aqui tá parecendo uma lojinha, a lojinha do Minervale. Olá, meus queridos amigos, mais uma vez aqui com vocês. Vamos dar continuidade aos vídeos. Hoje nós vamos falar do programa. Se você tem um computador, se você montou um computador especificamente para minerar, ou se você já tem uma máquina, um computador com placa de vídeo, quer ganhar dinheiro com ele, quer minerar criptomoeda, é esse vídeo que nós vamos falar. E o programa é, vou dar um exemplo. Tem pool, tem programa, plataforma. Vamos na NiceHash. NiceHash é uma plataforma que muita gente conhece. É fácil, é simples. Eu vou falar dela. O endereço. A luz ali está atrapalhando, né? O endereço é nicehash.com. NiceHash.com. Você bota aí www.nicehash.com. Entra nesta página e você faz o cadastro. A primeira coisa que você faz é o cadastro no site da NiceHash, para você ter acesso à plataforma. E o mais importante de tudo, que você não pode esquecer. Deixa eu ver se eu tirei o zoom. Tirei. Você não pode esquecer seu e-mail. Muita gente entra assim, vou cadastrar. E bota o e-mail lá, bonitinho e tal. Importante, o seu e-mail, você tem que acessar o seu e-mail. Mas você tem que saber sua senha. Normalmente a gente faz o quê? Quando vai entrar no e-mail, usa o celular. O celular você já cadastrou o quê? Sua senha já está ali automático. Então você entra automaticamente na sua caixa de e-mail. E um dia, se você perder o seu celular, acontecer alguma coisa, quebrar, você não entrar mais automaticamente no seu e-mail. Você vai ter que digitar sua senha. E você lembra? Então, antes de você fazer cadastro, isso aqui é dinheiro, gente. Se você não conseguir entrar no seu e-mail, não tiver acesso à sua conta, como é que você vai dizer que você é você mesmo? Então, isso é muito sério, tá? Já vi gente perder dinheiro por causa disso. Saiba o seu e-mail e a senha que você entra no seu e-mail. Você tem isso aí certinho, bonitinho? Então tá bom. Aí você vai fazer o quê? Dar continuidade aí. Aí você vai se cadastrar. Se cadastra aí. Aqui do lado, aqui já está traduzido, o navegador traduziu, aqui está como começar, então você vai clicar em começar. Eu não vou enrolar muito não, tá gente? Isso aqui eu vou tentar dar uma pincelada, porque muita gente não sabe alguns detalhes. Tem gente que isso aqui é bobo, mas para outras pessoas é muito difícil. Até no e-mail é importante falar. Então você clica aqui em começar, ele vai entrar numa outra tela, onde você vai se cadastrar. E aí você vai colocar o seu e-mail, seu endereço de e-mail, e você vai criar uma senha. Esta senha é para você entrar aí na plataforma da NiceHash, tá? Não é só a senha para entrar no seu e-mail, não, é outra história. Isso aqui agora é a senha para você entrar na plataforma da NiceHash. Tem gente que coloca a mesma senha do e-mail. Eu aconselho a você não fazer isso. Crie uma nova senha, mesmo porque aqui provavelmente a senha não é igual que você tem no seu e-mail. As regras para você colocar a senha aqui são essas. Você tem que ter alguma letra minúscula na sua senha que você vai criar. Você tem que ter alguma letra maiúscula. Você tem que ter no mínimo 8 caracteres. Tá fraquinho, não dá para nem enxergar, né? Você tem que ter algum número nessa senha e tem que ter algum caractere especial. O que que é caractere especial? É isso aqui, ó. É cifrão, tá vendo aqui, ó? Ou é um cifrão, ou é um joguinho da velha, ou é uma porcentagem. Tem que ter essas informações na sua senha que você vai criar. Então anota, gente, anota no papel para não esquecer. Você anota o seu e-mail e escreve lá, NiceHash, coloca o seu e-mail aqui, cria a sua senha, anota isso no papel para você não esquecer. Aí você vai colocar aí, ó, onde está a palavra passe, que é a senha, cria a sua senha. Você pode até clicar aqui do lado para você ver o que você está escrevendo. Vai repetir aqui, anota bonitinho, com essas regras aqui, tá? E lá embaixo você coloca o teu país, clica em confirma, né, o seu país e tal, lê aí com calma. Escreve aqui, clica aqui também para você receber as notícias e atualizações. E cria a sua conta, tá bom? Criada a conta, o que que ele vai fazer? Ele vai mandar um código para o seu e-mail. Aí você vai ter que entrar no seu e-mail, pegar esse código e voltar aqui na plataforma da NiceHash e colocar esse código para
realmente você ter o seu cadastro aí da NiceHash. Cadastrou? Eu já tenho aqui uma tela onde eu já estou cadastrado. Até voltar lá na NiceHash. Eu aqui já estou logado. Fica lá no cantinho. Então fica assim, ó, mineração, compra, câmbio e tal. Aí aqui tem o meu e-mail. Esse e-mail, gente, eu criei agora há pouco, né? Tem algumas horas. Não me manda e-mail não, tá, gente? Que esse e-mail aqui é só para a gente poder gravar o vídeo. E até gostei do nome, eu consegui aí o outlook.com.br, Minervale. Esse e-mail, não me manda e-mail. Não me manda e-mail para esse e-mail, gente, que eu quase não vou ver, tá? Eu acabei de criar esse e-mail. Então, eu clico aqui no meu e-mail, aqui no cantinho, ele entra na plataforma, é onde você pode ver o seu endereço de Bitcoin, porque você vai receber um endereço de Bitcoin, uma carteira de Bitcoin, que está bem aqui, ó, onde está escrito mineração, você clica, bem ali, ó, endereço de mineração. Você clica aqui, ele vai te dar já o número da sua carteira de Bitcoin. Você leia com calma. Esse endereço aqui é da minha carteira, tá? O número vai ser diferente desse. A minha aí tá 3D, final BEG18BQ. Então ele vai te dar este endereço que é a sua carteira de mineração e é carteira de Bitcoin. Como eu sei que é a minha carteira de Bitcoin, se você for ali em... Aqui em cima é carteira, ó. Tem até o formato dos desenhos de uma carteira. Você clica... Ele vai para todas as suas carteiras. Aqui tem várias, ó. Uma lista aí de moedas. A princípio já está aqui, ó. Carteira, o valor de BTC, para você saber quando você vai depositar. Caso você for depositar, se você clicar aqui, ele vai ter que te dar o número da o endereço da sua carteira. Aí você vai ali embaixo, ó, mostrar endereço. Mostrou, ó. Repara aí que é o mesmo lá, ó. DT3D BEG18BQ. Tá? Então, fecha isso aí. Volta lá em mineração. Clicando aqui, você já sabe o seu endereço de Bitcoin. Pronto. Já estamos com acesso à plataforma da NiceHash. Legal. Agora falta o minerador, o programa para minerar, para fazer essa belezinha funcionar e ganhar dinheiro. Então vamos lá, onde que a gente encontra? Para facilitar, porque às vezes os caminhos mudam e tal, é só você ir lá embaixo, ó, bem lá embaixo, lá no cantinho, dá um zoom ali, ó, tá vendo? Página inicial, bem no finalzinho aí da plataforma, página, você clica, ele vai voltar para a página inicial. E aí você rola de novo, bem lá para baixo. Você vai encontrar onde estão os downloads. Ó, centro de descargas, porque está traduzido, o navegador já traduziu, né? Português, eu acho que de Portugal. Clica em mineradores e ferramentas. Eu cliquei. Ele vai para o centro de transferências. Dá uma roladinha para baixo. Ó. Esses dois que a gente vai falar. É o NiceHash Miner, né? NiceHash Miner e o NiceHash Quick Miner. Esse Quick Miner é só para as placas NVIDIA. Nós temos aqui uma NVIDIA, é uma GTX 1050 Ti, é NVIDIA, então esse navegador Quick Miner serviria. Só que tem uma coisa, essa placa eu acho que ela não funciona nesse Quick Miner, mas as outras NVIDIA aí vai funcionar, tá, gente? Então você baixa esse minerador. Se você for tiver placa AMD, é o de cima. Esse daqui, tanto AMD como NVIDIA também mineram. Tem um detalhe, esse programa aqui é mais simples e é mais fácil de configurar até. Esse aqui também dá para você configurar. Instala os dois, você vai ver. Não vou enrolar muito não. Baixa os dois e instala os dois. Então eu vou clicar aqui para fazer o download. Ele muda a página para o site onde tem os downloads. Esse site tem um gatinho aqui, sombra de um gatinho. Clica aqui no download installer. Ele clica, vai perguntar para você salvar. Você salva o arquivo. Está salvando, gente. Como é um navegador
Firefox que eu estou usando, Firefox salva lá no cantinho, né? Ele mostra. Então eu posso clicar aqui, já está azulzinho, já baixou. Olha, baixou ali, ó. Clico na pastinha porque ele vai lá para a pasta de download. Vamos ver? Tá lá, ó. Na pasta de download. Tá bonito, deixa ali. Aí você clica, dá dois cliques, instala no seu computador. Já está instalado aqui, então não vou instalar de novo. Instala, gente. Se você tiver alguma dificuldade, leia o que está escrito que você vai entender, tá? Isso se você tiver placas da NVIDIA aí no seu computador. Vou fechar essa tela aqui de essa pasta. Vou voltar a página, porque ele foi para esse download. Vamos voltar lá para o NiceHash, que eu quero outro minerador. NiceHash Miner. Vou ali do lado. Mesma coisa, gente. Aqui é importante você baixar esse aqui, tá em zip. Por quê? Esse aqui, depois você vai ficar perdido sem um ícone. Pega esse daqui, clica e salva esse daí, que tá marca aqui, ó. Salvar arquivo, ok. Firefox, mostrou lá em cima que já baixou. Não clica para abrir logo o arquivo não, tá, gente? Você, ó, tá vendo que tá na pasta zipada? Não clica aqui para abrir não. Vai lá na pastinha, nos download, encontra o arquivo, é esse aqui, ó. 3.065, ele está numa pasta que tem até um zip ali, para mostrar que está compactado. Clica com o botão direito do mouse e extrair tudo. Você clica em OK, porque ele vai extrair, vai criar uma pasta com tudo já descompactado. Por que a gente faz isso? Porque ele vai te dar o ícone para depois você colocar na tua área de trabalho, vai ficar muito mais fácil. Então, baixa zipado, descompacta, extrai tudo e aí depois você dá continuidade. Então, ele já abriu uma outra pasta já com os arquivos descompactados e você vai pegar esse ícone aqui, ó, o amarelinho bonitinho ali, ó. Você dá dois cliques para instalar, dois cliques rápidos, né? Ele já vai abrir aí para instalar o minerador. Então, ele dá as informações, está tudo em inglês, mas enfim, você já aceita. Quiser traduzir, ler direitinho, falar aí sobre os programas de terceiros e tal, as responsabilidades, você aceita. Tem uma tela aqui atrás da pasta, eu vou fechar que está tudo tão branco para a gente poder não ficar tão perdido, tá? Que essa telinha tão pequenininha. Vou minimizar a outra lá atrás, só para a gente ver, tá, gente? Pronto, ih, tem um negócio aqui aberto ainda. Tem um minerador lá embaixo aberto também, peraí, deixa eu sair aqui, pronto. Vamos lá, vem essa telinha que você está instalando aí o minerador, ele pergunta qual é a língua que você quer, bota português para facilitar. Aí você clica ali, ó, Next. Aqui ele já vai te perguntar, caso você queira, colocar já a sua carteira de Bitcoin. Aqui no cantinho tem a opção de você colocar num modo noturno, num tema mais escuro. Vou clicar, tá aqui no cantinho, gente, para a gente poder enxergar melhor. Assim ficou bem melhor. Ó, entre Bitcoin, endereço manualmente. Eu vou clicar aqui para a gente pegar lá no onde já tem o endereço. Ó. Clica aqui, ele apareceu essa tela para a gente colocar o endereço. Onde que a gente encontra o nosso endereço de Bitcoin? Lá no programa. A gente não fez no cadastro? Então, vou lá abrir o navegador. O navegador mudou porque a gente foi para o download. É só voltar a tela, a página. Voltei. Vou voltar de novo. Não precisa nem voltar. Já estou vendo meu e-mail ali. Eu clico aqui, pronto. Ele já vai entrar aqui no... Seria a palavra certa do dashboard? Não sei. Você vai ali em mineração, é onde a gente vai ver o nosso endereço de e-mail, de Bitcoin. Endereço de mineração, clico. Ah lá, nosso endereço bonito. Eu dou uma olhadinha, né, para eu conferir depois. 3D, blá blá blá, BAG18BQ. Clico aqui em copiar, ou você pode também dar dois cliques e copiar aqui, né, botão direito do mouse. Copiar.
E agora nós vamos onde nós estávamos lá, ó, tá aí embaixo, no programa que estávamos colocando. Cola aqui o nosso endereço de Bitcoin. Colar. Não é o 3DK BEG18BQ? A gente salva. Pronto. Agora ele está fazendo o quê? Dando continuidade à instalação do nosso minerador geral, onde terão outros mineradores aí dentro, escavadores, para poder a gente minerar através da nossa placa de vídeo. É rápido, não demora, depende também da sua internet. Ele vai perguntar se você quer instalar esses mineradores. Ele vai dar alguns, né? Alguns principais. No caso, está estudando aí o NBMiner, LowMiner e o XMRig. Bom, você pode querer instalar ou não. Se você declinar, depois você acha eles lá em plugin. Eu vou instalar só, vou declinar desses dois aqui que eu não quero. Por quê? Você pode até colocar todos, tá? Eu estou tirando porque eu sei que essa placa, essa 1050 Ti, ela está minerando melhor pelo NBMiner. Então, por isso que eu opa, só vou habilitar ela, tá? Aceito. Ele vai pedir para reiniciar. Você fazendo aí, você vai ver que é mais fácil, tá? Eu mostrando aqui, talvez para algumas pessoas fique um pouquinho complicado, mas na prática você vai ver. Eu estou tentando ir com calma, tá? O vídeo fica um pouco longo, mas para poder as pessoas não ficarem tão perdidas. Vou, aqui apareceu essa tela de novo, né? Que é a nossa. É só clicar fora. Ou então fechar ali no cantinho, mas pode clicar aqui fora, ó. Voltamos aí à plataforma da NiceHash. Lá embaixo ele tá dando continuidade, porque essa tela veio na frente. É só você ir ali no na base, ó, clica, ó, já abriu o nosso minerador. Aqui em plugin, você pode instalar outros mineradores, tá? Ó, o NBMiner tá aqui, ó, ele já está instalado. Tem Nanomine, tem vários. Alguns mineradores vão funcionar melhor com placas diferentes. Por exemplo, a AMD tem escavador, né? Tem minerador que funciona melhor. A Nvidia tem minerador melhor, tá? Então vocês vão perceber que nem todo minerador desse vai funcionar tão bem em todas as placas de vídeo. Bom, aqui em plugin, não vou me atentar muito isso não, porque senão a gente vai perde muito tempo. Bom, tá aí. Esse é o programa que vai fazer a gente ganhar dinheiro. Esse é o minerador. Então, a NiceHash é assim, uma plataforma. E a plataforma é essa aqui atrás. Tá aqui aberta, né? Você entra pelo teu... Coloca o site lá, nicehash.com. Entrou, né? Bota, loga. Você pode colocar lá no canto o tema escuro, que facilita, tá? Pra não ficar tão brancão. Vou ali colocar tema escuro para a gente poder enxergar melhor. Pronto, agora ficou bem mais fácil, né? E aí você vê aqui a tua placa de vídeo. Bom, não vou ficar muito tempo nisso porque só temos uma placa de vídeo e não dá para eu explicar muito bem. Vamos voltar lá ao minerador. É esse. Ele está mostrando aqui o processador, porque esse processador é aquele Atom 3000G, então ele dá vídeo. Ele tem vídeo, então ele divide aqui e aqui, mas é apenas o processador, tá? Eu não quero minerar pelo processador, então vou desmarcar isso aqui, ó. Desmarco aqui, processador é aqui. Se você quiser ver quanto que o seu processador dá, você pode deixar marcado, tá? O que que a gente vai fazer agora inicialmente? É o tal do benchmark. Ele vai verificar o quanto, qual é o poder de mineração da sua placa, o que ela minera. Então, você aqui já está marcadinho, é só você apertar aqui, ó, para iniciar esse verdinho aqui. Tá dando para perceber que é verde? Cliquei. O que que ele vai fazer? Ele vai começar um benchmarking. Ali em cima tem o tal do benchmark. Você clica e você vê o que que ele está fazendo. Ó, Nvidia 1050 Ti. Dou um clique, ele mostra quais são os mineradores que estão aí habilitados. NBMiner, só que a gente colocou o algoritmo tal do CalPAL e o tal do
Já está na terceira versão, BIM. Ele está fazendo o benchmark desse aqui, do CalPAL. É o melhor, tá, gente? Depois eu vou até desmarcar isso aqui. Depois eu vou falar mais sobre esses mineradores, que é o ideal é você desmarcar o que você não quer que minere, porque pode acontecer de. Porque assim, na NiceHash, ela escolhe sempre a melhor moeda para você minerar. Só que às vezes pode entrar uma moeda que você não vai ganhar tão bem. Então você desmarca o que você não quer. Olha, ele já fez o benchmark, ele está fazendo aqui embaixo. Vamos lá em device de novo. Já deve estar terminando. E quando ele terminar, o que ele vai fazer? Ele vai começar a minerar. Então, meus amigos, é basicamente isso. Faz o seu cadastro na NiceHash, baixa o programa minerador, instala e deixa o programa fazer tudo bonitinho, sozinho. Ó, ele já começou essa tela que já é o escavador, vamos colocar assim. Ele já está começando para fazer aqui os processos para minerar. E logo, logo vai aparecer ali um valor. Um outro programa. Assim, eu aconselho a você não começar a minerar. Por quê? Você tem que usar um programa para você controlar a temperatura da sua placa através da ventilação, através do overclock, através da configuração. Fazer um ajuste fino na sua placa para ela minerar melhor, de uma forma que não esquente muito. O programa, vou falar no próximo vídeo, é o tal do Afterburner, esse aqui. Ele tem cara diferente, mas é tudo igual. Tem as skins, né? Essa cara dele aí, essa cara é a mais antiga, tem uma mais recente. Então, vou deixar para falar dele no próximo vídeo, onde a gente pode configurar aí o Core Clock, o Memory Clock, o Power Limit, no caso dessa placa de vídeo, tá? Bom, finalizando o vídeo, vamos ver quanto que essa 1050 Ti está dando 68 centavos de dólar por dia, vai dar mais ou menos uns R$ 3, né? Esse valor, gente, é muito relativo, tá? Porque hoje pode estar dando 68, amanhã pode estar dando mais ou então menos. Então, depende do mercado. Outra coisa muito importante para falar, não podemos esquecer, é energia. Se você paga energia cara, se energia é um problema para você, eu aconselho você não utilizar esse tipo de placa de vídeo. Essa placa de vídeo ela consome 75 watts, mais ou menos. Então, não vale a pena. Seu lucro todo vai na energia elétrica. Se você paga energia elétrica, prefira placas com plataforma mais recente, como essa de RTX, que elas são mais econômicas. Vou falar com mais detalhes nos próximos vídeos, tá? Abri uma tela ali de sistema operacional querendo reiniciar. 69 centavos, tá até pagando bem, gente. Tá muito bom. Tá minerando pelo NBMine, o CalPAL. E essa placa tá dando 7 ponto alguma coisa de megahash por segundo. Bom, meus amigos, é isso aí. Tiver dúvida, gente, deixa nos comentários. Vou ler todos os comentários com muita atenção para eu poder responder vocês no próximo vídeo. Finalizando. Um amigo aí perguntou sobre a conexão do Kit Riser, que no outro vídeo eu comentei, e perguntou, eu acho que ele perguntou se dá para conectar qualquer uma tomada, né, qualquer encaixe da placa de vídeo, referente àquela conexão ali de 6 pinos, se não me engano. Gente, as conexões são padrão. Isso aqui é um Kit Riser, né? Então, ó, esse Kit Riser, essas conexões é padrão. Então, se sua fonte é nova, até essa aqui é para conectar na placa de vídeo, ele vai ter um padrão aqui. Esses seis vão ser tudo certinho. Quando a gente dá zoom, que a gente vê nossas unhas feias, pelinhas saindo, espelhinho. Enfim, então isso aqui, ó, é padrão. Esse pino aqui de seis, você pode conectar ali também, tá? Não vai ter nenhum problema. E aquele ali de 4, que é o Molex, também, não importa, não vai dar nenhum erro, não.
É claro que você não vai ficar brincando, né? Vai conectar tudo de uma vez? Não precisa. Se você conectar também junto, não vai dar nenhum problema, porque é tudo padronizado, tá? Equipamento novo, tá tudo padronizado, não tem erro. Mas não vai brincar, né? Instala, liga só um. Ou o Molex, no caso esse kit Riza tem essa possibilidade, né? Ou o Molex, ou aquele de 6 pinos, ou o SATA. Deixa eu pegar aqui. Esse kit Riza aqui, esse aqui tem SATA aqui, ó. SATA de energia, tá? Aquele fininho. Igual que a gente alimenta o HD. Então, dá. Ó, Molex. Esse Molex é pra cima. Ou de 6 pinos. É padrão, tá bom, gente? Não tem erro para você ligar o kit Riza. É isso aí, meus amigos. Deixa as dúvidas de vocês, por favor, que aí eu respondo no próximo vídeo. Muito obrigado por você estar acompanhando os vídeos. Desculpa aí os vídeos longos. Eu estou tentando explicar da melhor maneira que eu posso. Muito obrigado. Se inscreve no canal se você não se inscreveu. Ativa o sino de notificações para ir para todas as notificações, para você poder acompanhar os próximos vídeos, ser notificado. E até o próximo vídeo. Tchau. Ó, bichinha tá cantando forte, ó. Tá dando quanto agora? Eita, beleza, 70 centavos, tá bom demais. Olha como ela tá quente, ó. 58 graus. Tá dentro do limite. Por isso que a gente faz o quê? Bota uns ventiladorzinho para ventilar. Se você paga energia elétrica, site Watt2Mining tem um monte de placa de vídeo e ele dá o consumo. Você sabia? No site Watt2Mining, ele dá ali o consumo da moeda que está sendo minerada. Aí você faz as contas e vê se vale a pena. Tá? Próximo vídeo, a gente fala sobre isso. Obrigado, gente! Tchau! 70 centavos por dia de dólar. Essa placa tá custando quanto? Bom, se eu comprar uma placa dessa nova, deve estar uns R$ 2.000. Vai dar uns 90. Claro que isso não é regra, né? Mas deve dar uns R$ 90 por mês. Eu acho que. Não, eu compraria. Tirava o dinheiro da poupança e. Porque não vai dar. Tudo bem. Dinheiro na poupança, dinheiro vai ficar lá, né? Só que aqui eu comprei uma placa de vídeo, né? Então, pode queimar, pode dar problema, pode dar defeito, pode a luz ficar cara, né? Então tem que pensar nisso. Juízo, gente, juízo.